Já começamos outubro. Nossa segunda por aqui começou mega power. Pensa num mês poderoso, é esse, gente. Outubro rosa. Nós usamos rosa. Essa cor traduz toda a feminilidade, toda a força, intensidade e beleza dessas mulheres que nos inspiram dia a dia, por sua garra, por sua resiliência, superação. Mas a maior prova de amor de outubro é a conscientização de um diagnóstico precoce. É conscientização sobre o autocuidado, sobre o autoamor, sobre o toque. Porque um toque pode salvar a sua vida. Um toque salvou a minha vida. E prevenir é a melhor forma de se cuidar. Então, mulheres, estejam atentas ao seu corpo. Se toque, se ame, permita-se a se conhecer.